Boa viagem. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos.